Olá a todos, bom dia. Mais uma encomenda que chegou. Muitos de vocês conhecem, outros não. Moagem Carlos Valente, são de Aveiro. A moagem é feita em mós de pedra, por isso a qualidade é diferente e a matéria-prima também. Não tem nada a ver com as farinhas que nós compramos. Aqui farinha de trigo, peneirada 80. O 80 tem a ver com a parte da moagem. Flocos de aveia. Acho que em casa também gastamos muitos flocos de aveia. Então decidi mandar vir deles. Depois, farinha com salicórnia. Barabela, que é um trigo muito antigo em Portugal. Centeio. Novamente trigo, mas já com uma moagem mais grossa. Farinha de espelta, aveia e aveia novamente. Simplesmente esta é aveia integral e esta é normal. Tudo bem acondicionado. Queria-vos mostrar uma coisa só para ficarmos a saber qual é a diferença entre as duas. Podem ver, esta é mais grossa e esta muito mais fina. Nós costumamos comprar em supermercados, são tipo 65, 55, que são mais finas ainda. Estas são muito melhores para fazer pão, para nós todos brincarmos. Às vezes o pão sai mal, porquê? Porque a farinha não presta. Aconselho a que experimentem. O valor da farinha é ligeiramente mais caro, mas a qualidade também não tem nada a ver. Ok? Brevemente, receitas de pão na conversa com sabores. Abraço, obrigado.